Tem que Ou então aprender a esse cara sabedoria vai. comum. Não precisa nem da psicanálise. Pelo amor de Deus. Se você for conversar com um cara na barranca do Rio Amazonas, isso. Que não tem validação de ninguém, bicho. Tem nada. Que fica 20 dias sem ver um barquinho passar lá. Tanto, tu, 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 tu. A única validação dele é a mandioca que cresceu, é a paca que ele caçou e vai comer, é o coati, é onde ele se valida. Esse negócio de validação é uma viadagem ocidental. Era, se viadagem não fosse forte demais, dava para fazer um desses posts. Esse negócio de validação é uma viadagem ocidental. Exatamente. É, vai conversar com garotos lá na Índia, se tem alguém procurando validação naquelas famílias de 12 filhos. E ainda mais, o cara já nasce numa casta onde não tem validação que o tire dela. Tem outros, claro, tem outras situações da subjetividade, do ser. Eu estou dizendo é que no nosso Ocidente é um lado do mundo que cultua a validação. Nós somos filhos de Alexandre o Grande, nós somos filhos de Calígula, somos filhos de Nero, cara. Nós somos filhos de Marco Aurélio, nós somos filhos de Domiciano, nós somos filhos de Herodes, nós somos filhos do cavalo de Troia, nós somos filhos de Helena de Troia, somos filhos de todos que buscaram validação. A nossa história ocidental é uma história de validação e de validação e de validação. E o espírito monárquico que chegou ao Brasil era um espírito de validação. E uma vez que a monarquia acabou, a nossa república é uma república de títulos, de duques, de duquesas. Não tem mais esses títulos, mas continuam os status. Você sabe quem eu sou? Esse você sabe quem eu sou é o vômito da validação. Da validação de quem eu sou, superior a você. Então, você entra. Houve um psicanalista que diz que sem a validação do outro você não é ninguém, você está perdido. E perdido está esse psicanalista. Meu Deus. Ele não está criando pessoas emancipadas para a vida.